Sejam bem-vindos a mais uma parte da campanha do Marcus Wolfhard, aqui no canal do Zang. Então, na última parte, nós estávamos aqui terminando de matar as pessoas aqui embaixo, né? E lagartos. Falta só algumas cidades do Terra Ruin, essas duas aqui. Três, na verdade, né? Então, hoje a gente vai finalizar esta facção aqui. E terminar de matar o Mazdamund também, que está lá em cima, né? Você, pra onde está mandando você? Você estava brigando com os anões, né? Então, vem pra cá agora, ajudar aqui. E o Marcos já fez seu trabalho contra essa galera aí. Então pode. Pra onde? Eu não sei se vai precisar de você, Marcos, mas sobe ali pra ajudar contra o Mazdamund. Qualquer coisa, teleporto você pra baixo de novo. Tá aqui, vamos colocar Duro de Acertar pra você, já que você subiu de level. Bom, eu falei que ia tentar matar o exército do Mazdamund com esse exército que eu montei aqui, né? Eu acho que dá, apesar dele aparentemente só tem calango mesmo. Então vamos tentar, se não der certo, o Marco chega aqui depois. Tá, bandeira da disciplina, coloca pra um montante. É, só tem calango e dois sauros aqui. Tá bem tranquilo até, vamos lá. Vou lutar um pouquinho. Ok, é, tem bastante galera de envio de vanguarda aqui. Como eles não têm cavalaria, a gente pode deixar a galera aqui na frente pra começar atirando neles já. Até um pouquinho mais para trás aqui. Aqui, por exemplo. É, aí já vai ter alcance. Vou deixar o modo guarda aí. Bateria de foguetes fica aqui. Canhão de salvas fica aqui. Oh, caramba. Esses canhões superiores são antigrandes, então eu quero mirar eles no Mazdamund para derrubar esse sapinho. Você lança granadas aqui na frente. Filhos de Sigmar fica por aqui para proteger o canhão. Os piqueiros aqui também. É, espingardeiros fica desse lado aqui. E vocês três fica aqui com o general que vocês vão para cima brigar. Vocês são mais fortes. Tá, vocês podem começar brincando com essa galera aqui já. Aí os filhos de Sigmar. Pera aí, primeiro os canhões aqui. Mira no Mazdamund. Canhão de salvas. Mira numa unidade de projétil deles. Vocês também podem derrubar as unidades de projétil, que é mais chata de ficar perseguindo depois. Aí vocês vão pegar aqui as infantarias. Vem aqui. Provavelmente o Lord Crook vai me arregaçar, né? Então vocês. Na verdade, eu vou ter que mandar vocês bater aqui primeiro. Bateria de foguetes pode atirar também numa infantaria aí. Não sei, qualquer uma. Acho que é isso. Ah, vocês também podem vir brigar aqui na linha de frente, com arbaleiros. Eu vi que o Lord Crook tava num Carnossauro, isso muda um pouquinho o cenário das coisas aqui. Cuidado aí, canhão, tá arregaçando os pingardeiros aqui, velho. Vamos derrubar esse dinossauro aí. Jogaram um exílio aqui na gente. Vou dar a volta para explodir eles aqui. Agora joga a granada ali, ó. Volta a explodir essa galera que tá voltando. Adoro quando eu consigo flanquear com os espingardeiros. Deixa eu
surprise, motherfucker. O cara tá vivo aqui ainda lutando, mano. Como assim? Vou pegar vocês. Vocês explodem uma galera aqui. Só faz um pelotão de fuzilamento aqui, se eles decidem voltar. Se bem que acho que um dia desistiu. Pronto. Quase. Nossa, não devo matar esse cara ainda, velho. Chacos é forte pra cacete. Olha os status dele, né? Mas a gente também saiu vivo, mas como a gente tá atacando dentro da cidade, vai sumir todo mundo, então vou só encerrar aqui. Ok, vamos pegar a cidade, é claro, né? Eles tomaram da gente. Pingente depenador de pombos. O usuário desse pingente bizarro é protegido sobrenaturalmente contra ataques de criaturas voadoras. Fim da Gênese. Aparentemente nem tudo está ao alcance do Rei Lagarto. Vitórias, por exemplo. Derrotou o Sr. Masdamundi. Aumentou a liderança. Dimensão da aura de liderança. Tá, coloca aqui a armadura pra você agora. Ok. Bom, acho que eu já mexi todo mundo que eu deveria mexer, né? Galera que já tá descendo aqui. Não dá pra ir mais nesse turno. Dá pra deixar construindo ouro aqui, mas eu vou conseguir a guarnição primeiro, que é mais importante. Então, vou passar o turno. Então, hoje eu vou falar um pouquinho sobre a religião do Império, embora vocês já tenham ouvido um pouco na história, né? Um povo profundamente supersticioso, o Império dos Homens sempre olhou para seus deuses em busca de esperança, prosperidade e salvação em um mundo inundado de miséria, destruição e corrupção. Geralmente, quase todas as aldeias, vilas e cidades dedicam uma parte de suas riquezas e terras à construção e manutenção de pelo menos uma divindade imperial. É a partir desses templos e santuários que as pessoas depositam suas ofertas diárias, esperando conseguir seu favor e talvez melhorar suas vidas de alguma maneira ou forma. Esses cultos possuem considerável influência política. Tá? Agora perdi. Ah, tá. Sobre o funcionamento do Império, seja por meios religiosos ou fiscais. É o caso de que o mesmo culto de Sigmar e o culto de Uruk têm um poder eleitoral para escolher quem se tornará o próximo imperador, um poder que geralmente é reservado apenas para a contagem de eleitores. Atualmente, o culto de Sigmar detém a maior influência dentro da grande rede de burocracia do Império, tendo a capacidade de emitir 3 votos no processo de eleição, processo de seleção, com cada voto sendo dividido em relação ao grande teogonista e seus 2 arqueleitores. Tá acabando aqui o turno, já continuo. Tá, a cidade aqui de baixo eu vou deixar pro outro carinha ali, vamos atacar essa aqui. Agora sim, deixar melhorando aí. Tá errar ruim tentando montar exército aqui. Coloca a flor da arma pra você ficar mais sinistro. Pena que não vai dar tempo de eu pegar o level pra eu ver a montaria do mago aqui, né? Então, eu vi uma galera comentando aqui que achou OP o negócio aqui dos magos, né? É bem interessante. Bom, vou pegar mais um desse pra reduzir a perda de vigor da minha galera. Que aí eu ganho bônus. Agora deve aparecer aqui em cima, né? Amber Order Gifts. Mas cadê o outro gift? Não aparece? Porque tem a redução da perda de vigor também. E aqui só colocou o bônus de investida. Ou será que... Ah, não é porque eu não... Mas... Ah, saquei. Saquei o que aconteceu. Eu recrutei o meu mago do exército pela construção, não por aqui, né? Então eu não tinha nem o primeiro bônus ainda. Ah, de boa. Mas tudo bem, vai. Agora, teoricamente, deve aparecer... ou não? Ué, onde que ele aparece? Peraí, o Hartwig subiu de level. Também queria fazer a batalha final com todos eles no level máximo, mas eu acho que... não vai dar tempo de eu chegar no level máximo com eles. Lembrando que tá rolando a votação da próxima campanha no Discord, então se você não participou ainda, dá tempo.
Então corre lá, porque você não vai querer deixar seu voto não valer, né? Põe com mão de aço aqui. É, eu fiz o ritual, mas não sei, não apareceu nenhum carinha para recrutar. Ou eu tenho que recrutar o mago e depois vir aqui fazer esse negócio aqui. Não entendi não. Porque ó, se eu vier aqui eu posso recrutar mago, certo? É, sei lá, bicho. Enfim. Bom, Marcos, agora eu não vou precisar de você lá. Agora eu tô pensando o que eu devo mudar no seu exército pra gente fazer a batalha final. Eu acho até que tá bem forte o seu exército, pra falar a verdade. Eu tô quase indo assim mesmo. Porque não tem mais nada que eu poderia pegar aqui de mais forte pro exército. As infantarias tá boa, a quantidade, bastante cavalaria pra ter mobilidade de flanqueamento neles. Eu vou tentar com esse exército mesmo. Confio nos meus homens. Assim que eu terminar de matar a facção do Terra Ruim, é claro. Tal a influência cada vez maior do culto Sigmarita, que agora é comum considerar o povo do Império simplesmente como o povo de Sigmar ou os filhos de Sigmar. Dependendo da localização de uma comunidade em particular, algumas áreas do Império têm um certo grau de adoração com frequência em relação a uma certa família de deuses. Nas províncias do norte do Império, sabe-se que as pessoas dessas terras duras adoram o panteão de deuses mais antigo, conhecido como deuses antigos, enquanto no sul o culto aos deuses clássicos é mais comum. Sabe-se que tais diferenças religiosas resultaram no Império experimentando um certo grau de conflito religioso. O mais proeminente foi durante um período de guerra civil, que muitos historiadores chamam de Idade dos Três Imperadores. Durante esse tempo, um imperador eleito, juntamente com seus seguidores sigmaritas, lutou contra dois imperadores autoproclamados da província de Midland e Talabekland, ambos adoradores de Uruk e Taal. A devastação resultante e séculos de guerra garantiram a criação de um conclave da fé regular em Altdorf para que os sumos sacerdotes de todas as principais religiões do Império se reúnam, deixando que eles transmitam suas disputas ao imperador reinante e entrem em acordo sem a necessidade de derramamento de sangue. Então, o deus padroeiro do Império é o Sigmar, né? Como eu já falei. E agora temos os deuses do norte aqui, que é Taal, deus dos selvagens e marido de Rhea. Rhea, deusa da agricultura e do nascimento, esposa de Taal. Manann, deus do mar e filho de Taal e Rhea. Uruk, deus do inverno e dos lobos, irmão mais novo de Taal. Engenheiro. Ah, rapaz, o engenheiro conhece o ponto fraco de qualquer construção. Esteve presente nas regiões acompanhando o andamento das construções. Severo. Perfeito, meu senhor. Com respeito a semblantes taciturnos. Tá, eu vou fazer o cerco aqui no Terra Ruim, senão ele vai começar a montar exército. Não tá muito forte, mas eu vou tentar construir aqui uma torre de cerco para ajudar ao meu lado, né? Provavelmente ele vai querer me atacar em campo aberto. Você pode atacar essa aqui. Nem precisa lutar essa. Uma guarniçãozinha aqui. Um recursinho aqui. Coloca aqui agora. Corpo a corpo de novo. Sacerdote coloca. Fúria idônea. Cuspindo palavras de ódio contra os inimigos de Sigmar, o sacerdote de batalha se entrega a uma fúria idônea. Idônea. Então tá, né? Nada te dá mais força do que a força do ódio, não é mesmo? Deixa aí esse level 5 aqui só pra ficar bonitinho, né? Ok. Aqui agora, acho que nada. Só passar o turno mesmo. Vai se tem alguém me atacar, né? Deuses do Sul, Mor, deus da morte e marido de Verena. Verena, deusa da justiça e do aprendizado e esposa de Mor. Mirmidia, deusa da guerra e da estratégia, e filha de Mor e Verena. Shyla, deusa da misericórdia e da cura, e filha de Mor e Verena. Ranald, deusa trapaça. E Kane. Peraí, tenta de paz jamais. Kane, deus do sangue e do assassinato, e o irmão mais novo de Mor. Kane? E agora eu tô na dúvida, será que é o mesmo Kane dos elfos. Dos elfos no geral? Porque os elfos negros veneram Kane. Interessante. Então significa que o Império gostaria de pegar a espada de Kane.
Bom, eu acho que da história a gente eu vou só ler a parte da religião mesmo, que é uma parte que é legal você conhecer todos os deuses, que aparece muito no jogo o nome deles, principalmente no nome das unidades. Outra coisa que eu acho que eu posso ler aqui pra vocês que seria legal é a questão das regimentos renomados. Deixa eu achar aqui pra vocês. Império saqueado de novo. Vamos pegar o custo de custamento reduzido aqui, né? Tá. Eu quero realmente deixar a batalha de Itza ali para o último momento, então eu não vou fazê-la agora. A parte boa é que eles não quiseram me atacar aqui, né? Campo aberto, então eu posso ficar fazendo mais torres para me ajudar. Porque tem 15 malandros na guarnição aqui. Então constrói mais uma torre aí. Está chegando o seu fim, meu caro. E passamos por de novo. Então vamos para os regimentos notáveis do Império. Companhia de Honra de Altdorf. Ah, esqueci que tem umas Azamund, né, mano? Um regimento de Reichland de tropas altamente treinadas e equipadas, dedicadas ao serviço do Imperador e da cidade de Altdorf. Guarda de Von Kragsburg. Um regimento de Averland dedicado à proteção dos comerciantes e viajantes ao longo da velha estrada Anã, em troca de despojos e ouro. As Espadas de Uruk, um regimento de Midland formado e financiado pelo Templo de Uruk em Mindenheim, com uma força de combate especial destinada a proteger e patrulhar a região de Dindenwald em Midland. Os Defensores de Grundel, um regimento de Winceland formado com o único objetivo de proteger canhões e baterias de morteiro importantes e insubstituíveis das garras do inimigo do Império. Atiradores da Torre Sterne. Um recém-formado regimento de Winceland, criado para proteger o sopé oriental de Winceland de todas as ameaças impostas contra a capital de Nun. Firelocks de Ferlagen, atiradores, só isso mesmo, Firelocks de Ferlagen. Um regimento de Ostland de atiradores de elite, altamente qualificados e precisos, vindo da distante província de Ostland. Grandes Espadas de Carroburgo, um regimento de Reichland que era altamente conhecido por sua participação no Cerco de Carroburgo em 1865, que resultou na destruição total de um exército maciço de Midland destinado a invadir Reichland. Deathjacks, um regimento de Stirland conhecido por. Peraí. Um regimento de Stirland conhecido por muitos por suas habilidades de rastreamento. Tá. Aqui tem 12, dá pra matar também, não tem problema. Take them out. Já tem a caveirinha de 20 mil aqui na minha frente, não que eu esteja precisando, né? Mas. Pega. Negócios imperiais. E aparentemente os homens lagartos vieram me atacar de novo, né? Ok, isso vai ser meio chatinho, porque eles vão querer fazer cerco aqui e eu já estou fazendo um cerco. E aí complicou um bocadinho pra mim. Bom, deixa eu matar o Mazamuji que eu esqueci dele, né? Não alcança ainda. Vem tipo até aqui, que ele com certeza tá montando um exército. É, eu vacilei, velho. Mas tá de boa. Tá, se eu não fazer a batalha agora, eu vou ser atacado no próximo turno por esse outro exército aqui. Isso vai ser legal, então vamos atacar aqui o Terra Ruim, ganhar essa batalha da melhor forma possível para se defender do exército aqui na nossa porta já. Bom, só para eu falar que o último regimento que tá faltando enquanto eu posiciono as torres é as Cabeças Mortíferas, que foi um grupo de Ostermark que ganhou notoriedade por sua zelosa perseguição contra todos os vampiros após o final das primeiras guerras dos vampiros. Só para não deixar isso passar. Eu acho que eu vou atacar daqui mesmo. Que aqui já vou estar de cara no meio da cidade, né? Embora seja uma muralha mais longe, então pode ser que eu perca alguma torre no processo. Mas aí depende do quão evoluído está a cidade deles. E eu nem olhei o quão estava. Vamos ver, né? Meus morteiros pode ficar aqui para tirar na muralha ali. Você, sacerdote, fica aqui. Tá, luminarca. Tentar botar você pra acertar alguma torre ali.
Começa, atira aqui, quando você tiver alcance. Todos vocês, dois aqui. Nosso general aqui. Morteiros podem vir atirar nesses sauros de lança. Aí tem outro grupo de sauros de lança ali, pode tentar pegar ele. Vamos lá. Quanto que tá tirando cada tiro? Tá bem de boa, na verdade. Acho que tá mirando a minha luminarca. Mande a fúria de Sigmar para nossos inimigos. Parece um louco olhando pra essa bolinha girando aí. Carrega o bagulho aí, mano, pra ficar bonito na câmera, ó. Aí. Aproxima aqui vocês. Eu queria muito que eles colocassem esse negócio pra galera empurrar a torre, ao invés da torre se mover por forças sobrenaturais. Pode ser assim, só. Sei lá, vampiros, por exemplo. Vampiros conseguem, sei lá, fazer um encantamento que a torre é só de osso pra ela andar sozinha. Beleza. É, mano, essa torre dos humanos eles tinham que estar empurrando, velho. Não pode ser assim. Agora imaginei a torre dos vampiros com os ossos se mexendo embaixo dela pra fazer ela andar. Ia ser tão legal. Só mais um tiro da luminarca. E a torre cai. Pode subir aqui um grupo de vocês. Vem pra cá. Até como é que tá a matança aqui? Tá, tá quase matando esse grupo. Vocês. Ah, pode continuar atirando esses sauros aí, porque alguma hora eles vão subir na muralha mesmo. Vai lá, flagelantes, matar aquela galera ali. Você vai ajudar aqui a bater nesse veterano marcado sauro. Terra ruim tem algum lugar por perto aqui. Centro magia, tá ali embaixo. Um bom pra todo mundo aí. As orações de batalha. Mate esse camaleão, rapaz. Matou. Eu só não consegui ver porque a câmera desceu. Mate esse camaleão, rapaz. Obrigado. Vamos mirar nessa galera aqui de agora. Sauros com lança. Essa galera de projétil ali também. Espingardeiros, vamos subir aqui. Caçadores também. Pra gente matar a galera que tá aqui embaixo. Os Croxigores e afins. Tá, junto todos vocês agora nesse malandro aqui. Fica só um grupo de montantes aí por perto, porque caso eu suba com os arqueiros e eles tentem atacar a gente, a gente tem que bater neles. Eles estão perdendo a chance de dar várias.
Tá, vários rebanhos da perdição aqui em cima. É, inclusive, só porque eu falei, já estão aqui. Subindo com a galera. É, pode subir, a gente atira nas costas deles. Tá difícil pra morrer esse carinha aqui, hein? Caçadores, fica aqui. Conceição de Tigrantes, não consegui matar toda essa galera aqui tranquilamente. E aí essa galera aqui de espingarda que tá subindo fica aqui pra flanquear essa infantaria que subiu aqui de calangos. Não precisa também, né? Talvez nem precise. Tá batendo o general deles ali, então vai acabar rapidinho. Espingardeiro, siga aqui. E chumbo neles. O que subiu aqui? Sauros com lança, é, imaginei. Vai ali ajudar eles. A segurança aqui tá complicada, hein? Arruma essa formação aí, meu. Onde vocês estão indo? Estão aqui. Se eu tivesse usando o rebanho da perdição, a gente tinha matado o meu exército inteiro. Existe aí, Saul, na moral? Fazer um curso de lagartês pra entender o que eles falam. Chop chop! Sivla cru! Zapuntari! Tá difícil abrir um espaço aí pra movimentar a galera, velho. Preciso nem posicionar os arguidos. Você que tá em cima deles aí pode continuar atacando. Será que quando você resolve essa treta aqui? Que salve, estão me tirando do sério. Os caras não morrem, não saem daqui. Aí você pode ficar aqui. O outro espingardeiro fica aqui. Vê se consegue atirar em alguém aí. Quem é essa pessoa que está morrendo de maneira horrível? Ah, um piqueiro que desceu da muralha. Ah, deixa eu acabar a munição da galera aí, matando esse coque seguro e depois a gente desce.
Pra perseguir minha galera ali. Será que eles vão perseguir aqui do lado de fora? Ah, bom. Fica aqui, espingardeiros. Deixa a galera acabar a munição em toda aí, depois a gente desce. Enquanto isso, a cavalaria pode ficar brincando de bater no portão aqui. A gente conquistou o portão, beleza. Porque nossa unidade voltou aqui dentro. Isso que acontece quando você faz sua unidade correr. No caso, ela correu certo aqui, ela correu pra fora da cidade, né? Mas ela voltou exatamente no lugar pra conquistar o portão. Derrubar esse bicho voador aí. Morador de Terradon. Morreu. Pega essa galera aqui. Vai jogar a luzinha lá, sai daí. Traz outra terra ruim aqui pra uma emboscada. Tá, agora desce todo mundo aqui. Se descer aqui, eu mando você atirar no terra ruim. Esse dinossauro dele é levemente forte. Agora acabou. É, até que a gente não perdeu muita gente, mas para o outro exército, acho que não é suficiente não. Ok, vamos ocupar aqui. Cano duplo. O dobro do poder de fogo vem com um guia sobre como carregar dois canos ao mesmo tempo. Ah, se sua tripulação soubesse ler. Ah, nem tem o barco. O culto de Sotek destruído. Profeta da perdição. Ah, de que adianta tanto poder se o profeta não conseguiu adivinhar o próprio fim? Derrotou o Terra Ruim. Baixas capturadas pós-batalha mais 15%. Desgaste mais 25% por qualquer tipo de desgaste. Engenheiro de combate. Aceita com as tabelas aritméticas para o cerco. Isso aí promete. Audaz, divino é covarde, muito bom. Eu não tenho guarnição. Provavelmente minhas torres vão estar machucadas para lutar isso aqui ainda. Vamos ter flagelante, coloca isso aqui. Ah, 22, é. Caramba, mano. Aí fica difícil. Ok, vamos melhorar a guarnição desse lugar aqui. Caso eles tentem atacar aquela cidade menor ali. Mas eu acho que eles vão querer fazer cerco nessa aqui, cidade maior. Aguenta aí, Marcos, eu sei que você está ansioso para essa batalha final, mas no momento não dá. Vamos falar só a lista dos condes eleitores agora aqui para finalizar. O condado de Averland está disputado. De Rochland é o Aldebrand Ludenhoff. Midland é o Graf Boris Tordbringer. Nordland é o Teodórico Gausser. Ostland é o Valmir von Halkov. Reichland é o Imperador e Conde Karl Franz. Stirland é o Graf Alberic Halp Andersen. Talabekland é o Helmut Fellbach. Ele está atualmente ausente. Winsland é a Emanuele von Liebitz. Soland é o Eldred. Drakwald é o Conrad Aldrete. E Multiland, o coração de Izmi, que é o grande teogonista Volkmar. Ah, beleza. Caso alguma coisa esteja faltando da história do Império, provavelmente eu leia
Em uma possível campanha, acho que na campanha de Kislev eu consegui ler tudo da história do Império. Então, caso você queira ouvir todas as curiosidades, dá uma olhadinha na minha campanha de Kislev. Tá, ataca esse malandro aqui pra finalizar. Mas a Mundi voltou, né? Agora eu só resolver que eu já bati nele. Não tem por que lutar de novo. Aí, destruímos a facção do Mazamundi, destruímos a facção do TA ruim. Maravilha. Tudo indo muito bem na expedição do Império. Quer dizer, da Espanha. Você coloca aqui. Na verdade, coloca a investida mortal aqui. Aí ataca com os dois exércitos agora. Pra me livrar dessa galera. Só matar todo mundo. Huntsman General. Bandeiro Ivante. Você perdeu um piqueiro, né? Pode pôr um desse aqui. Bom, mas agora, meus amigos, eu acho que é chegada a hora da gente finalizar essa campanha. Foi bem divertido, adorei a campanha do Marcos, de verdade. Valeu totalmente a DLC. A do Nakai eu ainda não joguei muito, mas também é divertida. Dá pra ser bem melhor, mas com mods você consegue melhorar ela bastante. Mas agora, chegou a hora. Então, Nakai, finalmente nos encontraremos no campo de batalha, como já era pra ter acontecido na campanha se você não tivesse morrido de alguma maneira vergonhosa antes de me enfrentar. Vamos lá. For the Empire. Listen up, huntsman. Too many good men have fallen to this abominable lizard and its savage attendants. Too many innocent settlers mauled to death and devoured. But no more. The so-called spirit of the jungle is no ghost. It is a thing of flesh and blood, just like the others of its monstrous kind that we have already seen and slain. It can be killed. I know you are afraid, but remember, fear is not a weakness. It will keep you as sharp as the weapons that you wield. It will keep you alive. Today, civilization will triumph over the dark wilderness. Man shall triumph over beast. All right. Calara, o pesaço ali já. Cara, ela teleportou para trás. Os magos ajudam esses grandes inimigos, protegem o templo no leste e no oeste. Invoca o monstro para nos atacar, acabe com eles. Ah, meu Deus, é muita pressão. Então vamos lá, manda dois caçadores para cá. Na verdade, manda todos. A cavalaria aqui. Por enquanto eles estão parados lá, então pode deixar ele lá. O que eu posso derrubar deles aqui? Acho que eu vou tirar no soro pavoroso deles. O Marcos e Calara também pode arregaçar eles aqui de flecha. Ou vocês dois já começam a atirar no outro ali. Mentira não, rapaz. Você acha que vai ficar jogando bicho em cima de mim? Está muito enganado, rapaz. Morreu. Próximo. Ih, lá vem a galera, hein? Lá vem a galera. Hertwig von Hall cumpriu sua palavra. Nossos reforços chegaram. Boa, moleque doido. Cavalaria. Vocês todos. Para cima, para cima, para frente de combate, meus amigos. Vai que o sauro deles está ocupado. Nakai, Nakai está aqui. Pega o Nakai, Marcos. Vocês, flanqueiem aqui. Galera, para você ajudar a tirar ali. Eu preciso de pelo menos dois caçadores aqui. Cadê os nossos reforços?
Da onde tá vindo isso? Ah, ok. O inimigo trouxe um exército de Saurus. Rapaz. Tá, arqueiros, foca um pouco aqui nessas unidades de monstros deles. Preciso que vocês venham aqui limpar esses gerentes selvagens, né, pra gente continuar avançando. É, dá uma curada aqui. Vou matar o Nakai, velho. Vai pra cima do Nakai na porrada mesmo. Tá, não precisa correr deles, pode só atirar que vocês ganham. Meu canhão pode mirar em qualquer unidade deles aqui. Perfeito. Já matou ele aí, Marcos? Tá bem perto, né? Esse prêmio vai valer bastante. Guarda do templo? Ih, rapaz, aí complicou bastante pra mim. Calma aí, vem pra cá vocês. Tenta acertar esse malandro aqui. É, talvez não seja uma boa ideia chegar muito perto aqui não. Nossos reforços já chegaram ali também. Derruba esses dinossauros voador aqui. É, vamos logo que eu tenho que matar essa galera ali. Jorik, você também consegue matar eles. Vamos vir aqui, mano. Eles invocaram aqui um Bastiodonte, Stegodonte. Enquanto a gente não matar essa galera, a gente não vai ter paz. Então, a Calara está arregaçando ali. Calara, manda sua habilidade ali. Marcos, manda a sua também. Pega essa galera aqui. Deixa a galera atirando aí. Cara, manda sua habilidade aqui. O que mais tem aqui, dinossauro? Nada. Quem tá morrendo pra caramba aqui? Henrique guarda, sai daí. Joia que não precisa correr, luta contra eles. Quase morto. Tá, eu preciso tirar vocês daqui porque chegou aqui um sauro de lança. Morreu, morreu. Aí, beleza, acabou a gracinha de invocação. Mata essa galera aqui. Arruma a formação aqui pra vocês flanquear. Canhão pode arregaçar essa guarda do templo aí. Correram aqui. Vamos dar a volta aqui agora. Cura essa galera aqui. Dá um debuff essa galera aqui. Perfeito, vem pra cá. Quase nas costas deles aqui. Voltou o bicho deles ali em cima, mano. Mata ele. Tira agora do templo aí. Galera, se tiver aqui perto também, usa o seu negócio aqui neles pra eles perder a resistência projétil. E a gente arregaça eles. A batalha é nossa. Sucesso! A caçada em Itza terminou. E o Gorok chegou aqui, eu nem vi você, Gorok.
Eu nem vi você aqui, mano. Tadinho. É isso, gente. Então aqui a gente encerra a nossa campanha do Marcus Wolfhard. Vamos só voltar lá pra ver a cutscene final, que provavelmente deve ter uma. Ok, busca concluída. Só perdi uma unidade de Demogryphos aqui, infelizmente, né? Nossos reforços aqui até que vieram bem fortes, são caçadores, montantes. Interessante. Então vamos executar a galera aqui, né? Vamos ver se tem cutscene final agora que eu finalizei a batalha. Onwards, man! The mighty protector of the jungle is nothing more than a hunter's trophy. The land of the lizard men lies in ruin, conquered for the Empire. It is theirs to dominate and plunder, at least for now. Ok. Esperava mais, sinceramente. Mas enfim, relíquia de espada. A relíquia de espada foi descoberta em um túmulo antigo, próximo ao pântano de Morkai. Não são muitos que conseguem escapar de um ferimento causado por ela. Batalha de Itza concluída. Andarilho nunca mais. Cedo ou tarde, toda a jornada chega ao fim. Essa aqui, no entanto, acabou muito antes de chegar ao destino final. Derrotou o Nakai. Montanha ambulante. Nem todas as montanhas são inamovíveis. Encontre falhas e fraquezas. Transforme a rachadura em um abismo profundo. Derrotou o Gorok. Ok, meu objetivo de campanha não era só esse? Será que eu tenho que passar o turno mais uma vez para contar que eu ganhei a campanha? Porque não subiu conquista aqui ainda não. Então acho que eu tenho que passar o turno alguma vez. Aí buga, tá ligado? Não conta que eu salvei a campanha. Porque só falta as conquistas do Império para eu platinar o jogo de novo. Já que tava platinado, aí lançou a DLC. Então vou passar o turno mais uma vez, para ficar. Que eu realmente não ganhei a conquista que eu ganhei a campanha, então pra mim não tá ganho ainda. Queria muito encerrado no final da cutscene ali, mas... Vamos ver, vamos ver. Foi bem divertida a campanha. Então, né? De verdade. Eu cumpri tudo. Mas o jogo não falou que eu ganhei a campanha. Por algum motivo bizarro. A menos que tenha aparecido as conquistas e eu não vi. Mas enfim. Depois eu tenho que descobrir isso, gente. Então, senhores, muito obrigado a todos pela presença nessa campanha que durou alguns episódios. Espero que vocês tenham se divertido e gostado da campanha do Marcus, assim como eu gostei e me diverti. Marcus tá aqui escondidinho no mato, né? Como sempre, já que ele é um caçador. Então, se você gostou dessa campanha, não esqueça de compartilhar ela com algum amigo seu que possa interessar pelo conteúdo. Compartilhar... acabei de falar isso. Deixar seu like aí embaixo. Se inscrever no canal, caso você ainda não esteja inscrito, e conhecer meu canal através dessa campanha. Tenho muitas outras no canal aí, é só você procurar as playlists que eu organizo, tento deixar o máximo organizado possível, separado por jogo. Warhammer, inclusive, é o mais organizado que tem. Então, vejo vocês na próxima campanha aqui no canal do Zang. Lembrando que vai ser a campanha que foi votada lá no Discord. Se você não tiver no Discord, entra aí, o link está na descrição de todos os vídeos. Então, até a próxima campanha e falou!